Olá, galera, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma aula aqui na LAC Concursos, e hoje nós iremos abordar o assunto sobre teoria geral dos sistemas. Nós iremos abordar também a parte de desenvolvimento de sistemas e também a parte de API. Então, sem mais delongas, vamos começar sobre um conceito muito importante. Antes de começar a falar sobre sistemas, você precisa entender alguns conceitos básicos. E esses conceitos que você precisa estar antenado é dados e informação. Dado e informação, se cair no teu concurso público que os dois termos são iguais, você já marca errado de cara. Sabe por quê? Dados e informação são diferentes. Um sistema em si, gente, ele armazena dados. E o que, que é dado? Da dado, olha essa o português, é a matéria-prima da informação. E o dado, por exemplo, vou trazer para vocês esse número aqui, o número 36. Ele é um dado. E por que, que eu falo para vocês que ele é um dado? Porque você não pode... Tomar uma decisão. Agora, e o que é informação, professor João Kleber? 36 graus Celsius. Então, quando eu falo 36 graus Celsius, por exemplo, eu sei que é uma informação. E por que eu posso falar com tanta convicção que é uma informação? Porque você pode tomar uma decisão. Por exemplo, em Cuiabá, se faz 36 graus Celsius, você não vai usar uma blusa de frio ao sol das 15 horas da tarde. Por quê? Você vai derreter no calor. Então, você tomou uma decisão. Certo? Então é isso que eu quero que vocês compreendam sobre o conceito de dado e informação. Dado é a matéria prima e informação é o dado filtrado. Lembre-se de uma coisa importante: um sistema computacional ele armazena dados. E aí você viu lá na parte de banco de dados ou de sistema no desenvolvimento que Todo e qualquer sistema computacional. Ele tem três fases. Eu tenho a entrada, eu tenho o seu processamento e eu tenho a sua respectiva saída. Então eu entro com um dado, o sistema faz um processamento e ele sai como um relatório. Então, fiquem bem atentos. tá? Então, dado e informação são diferentes, porque um é a matéria-prima e o outro é o dado filtrado. Bom, se já, você já compreendeu a diferenças desses dois, você também vai compreender essa ideologia que o CESP está cobrando de vocês. Dado, informação e conhecimento. O dado, como falei para vocês, é a parte de entrada. Quando o sistema armazenar, ele vai fazer um processamento. Fazendo um processamento, ele gera informação. Informação vai te dar suporte à tomada de decisão. E, logicamente, que se você consegue definir para que serve aquela informação, você transformou aquela informação em conhecimento. E este é um ciclo. Tá? De todo e qualquer sistema. Entra-se dado, transforma-se em informação e automaticamente gera conhecimento. E essa aqui é a pirâmide, né? Lembrando que o primeiro pilar seria os dados, logicamente que depois vai a informação e, por último, o conhecimento. O conhecimento só é possível através desses dois processos. Se eu retirar Qualquer destes dois processos, não existe conhecimento. Tudo bem? E aí, lembrando também que não existe informação sem um dado e vice-versa. Tudo bem? Bom, é, outra coisa importante que envolve também até o a matéria do professor Luiz, que é o direito administrativo, e em alguns editais, em alguns concursos públicos, eles colocam este assunto na disciplina de informática básica, que é a teoria geral de sistemas, também conhecido como TGS. tá O que seria a teoria geral de sistema? Ele é algo muito mais que computacional, porque ele aborda todo e qualquer sistema. E você precisa saber que a teoria geral do sistema ele fala o seguinte: que é o objetivo de analisar. Qualquer natureza de sistema, seja ele computacional ou não, e que contenha. Inter-relação, seja interno, seja externo. Então, lembrando, a TGS, né, ela pode ser muito mais que o sistema computacional. A teoria geral de sistema, ele pode ser a inter-relação de qualquer tipo de sistema, por exemplo, um sistema ambiental ou um sistema solar, por exemplo. Então, isso envolve muito mais do que a parte computacional. E tem três premissas que você precisa saber para tirar 10 no seu concurso. A primeira premissa é o seguinte, gente. Os sistemas existem dentro de sistemas, tá? Então o sistema ele é uma parte de um outro sistema maior. Por exemplo, em uma empresa nós temos o sistema de contabilidade Tá okay? E esse sistema de contabilidade ele, ele precisa né, ser interligado com um sistema maior. Vamos falar aí um SAD, que é um sistema de apoio à decisão, por exemplo. Ou um BI, que é o um Intelligence é, Business, que seria inteligência empresarial. Então percebam: um sistema está dentro de um outro sistema. Tá okay? Um é parte de um outro maior. Segunda premissa que você precisa saber: os sistemas eles são abertos. O que, que seria isso? Ele tem interferência, seja interna, seja externa. Por exemplo, se você está trabalhando com uma empresa, correto? E essa empresa, por exemplo, faz captação de clientes. O cenário muda conforme os anos vão se passando. Então, se o seu sistema não se adaptar às novas tendências do mercado, o seu sistema vai ficar o quê? Defasado. Ele não vai alcançar o objetivo que ele precisa. Então, ele é um sistema aberto justamente por causa disso, porque ele depende de outros sistemas, ele depende de outros ambientes. Tudo bem? Outra coisa que é importante, não é só depender de um outro sistema, eu também dependo, tá? das respectivas estruturas por exemplo nós trabalhamos a maioria das vezes com sistemas transacionais e o que são sistemas transacionais é aquele sistema que trabalha diretamente com a operação por exemplo se eu quero criar um sistema que eu digo do tipo crm eu sei que isso é um, algo muito técnico para vocês mas o crm ele é um tipo de sistema que trabalha com gerenciamento de relacionamento de clientes se o sistema que capta né, a avaliação do atendente lá, por exemplo, de, um, de uma caixa, de uma farmácia, por exemplo, não estiver funcionando, eu não consigo avaliar por que está que com mau atendimento, por que, que as pessoas estão falando mal daquela determinada empresa. Então, verifiquem. Se uma estrutura não funcionar, logicamente que toda a engrenagem vai ser, né, digamos assim, ou deteriorada ou não vai funcionar de forma alguma. Tá? Então a teoria do geral do sistema, lembre-se, ele não trabalha somente com a parte computacional, ele envolve a parte do âmbito administrativo. E quando nós colocamos para o âmbito computacional, nós temos que lembrar que nós temos três premissas básicas, que os sistemas existem dentro de outro sistema, então sempre um sistema vai ser parte de um outro sistema, vai ser dependente, como falamos da terceira premissa, e os sistemas podem ser abertos, ele pode sofrer influência tanto internamente Quanto externamente. Perfeito? Então, falamos sobre teoria geral dos sistemas e agora nós iremos abordar sistemas de informação. Sistema de informação, gente, nada mais é do que algo mais computacional. Ele é um conjunto de código-fonte. Né? Script, isso nós vimos lá nas aulas de programação, seja em Python, seja em linguagem R, seja em PHP, enfim, o tipo de linguagem de programação que você venha a utilizar. Ele parte do princípio que ele vai captar um dado, ele vai tratar um dado e vai te auxiliar numa tomada de decisão. Então, um sistema de informação nada mais é do que uma pessoa virtual que permite te facilitar a tomada de decisão. É isso que você precisa saber. Lembrando, um sistema de informação, ele armazena dados, tá? Ele não armazena informação. O seu processamento, quando você insere um dado dentro de um sistema, ele vai armazenar. Quando ele armazena esse dado, esse dado vai gerar, vai transformar em informação. E essa informação gera-se conhecimento que é através de relatórios. E aí você vai tomar a sua respectiva decisão. Ótimo! Bom entendemos então o que seria um sistema de informação e agora aquela sopinha de letras que eu citei anteriormente desculpa gente é, eu vou explicar para vocês pode cair no seu concurso esses tipos de sistemas de informação lembrando que tem mais tá o primeiro tipo de sistema é o ERP tá que ele trabalha com soluções Integradas. Como assim, professor? Soluções integradas. É aquele tipo de sistema, por exemplo, que ele tem vários módulos. Ele tem módulo de contas a pagar, contas a receber, financeiro, TI, compras, estoque, vendas, comercial. E em todos esses sistemas eles conseguem se enxergar. Traduzindo, eles são interligados. Então, um tipo de solução é RP é justamente integrado porque todos os sistemas nele existentes conseguem conversar. Beleza? CRM. O CRM, ele é um tipo de sistema que trabalha com gerenciamento de relação de cliente, tá? Então aqui é o relacionamento de cliente. Então perceba, quando você vai naquela farmácia e tem aquele botãozinho lá, faça uma avaliação do atendimento. Quando você clica ali, essa informação ela é computada no sistema e esse sistema, que é o CRM, vai avaliar, olha, tal atendente de determinado horário, ele sempre vai estar tá com os pontos positivos. E a partir de um tal horário, ele vai estar tá com pontos negativos. E aí você pode tomar uma decisão. Pô. Então, eu sei que nesse horário é um caixa e eu sei que no outro horário é outro caixa. Então, o problema não é o sistema em si, é o horário que esse cliente, que esse funcionário em si está trabalhando. Pode ser também questão de internet, enfim, mas ele já tem uma tomada de decisão. As informações já estão mais tratadas porque você gerou conhecimento. SCM, né, que vem de Supply Chain, que significa o gerenciamento de logística. Tá? e é um dos sistemas que mais dá problema, principalmente no Brasil, tá? O que, que seria isso? Estoque, gente. Ah, o cara vendeu, tem que dar baixa no sistema. Deu baixa no sistema, automaticamente tem que fazer uma solicitação com o fornecedor ou tem que emitir um alerta para o gerente. Então, o sistema que faz esse tipo de controle de estoque, de baixa, de venda é o SCM. SAD. Aqui nós estamos trabalhando mais com o alto escalão da empresa, né? que é o sistema de apoio à decisão. Então, ele é um sistema que vai te gerenciar, ele vai te trazer vários relatórios, independente dos setores que você trabalha. E ele vai te dar uma decisão. Olha, João, a TI está com um problema. Ou, por exemplo, é, o financeiro está com um problema da determinada empresa, ou a parte de recursos humanos está com um problema. Então, o SAD ele vai te ajudar. O SIG, o SIG ele trabalha com informações gerenciais, então mais voltado para a parte financeira, tá? Informações gerenciais e o último é o GED. O GED ele faz gerenciamento, tá, de documentos de forma eletrônica. Hoje nós sabemos que a gente trabalha com a grande quantidade de dados e dados é informação. E hoje o maior ativo de uma empresa é a informação. Então não é cabível você ter uma empresa e ter um armário de, sei lá, 80 metros quadrados. Você tem que gerenciar isso de forma eletrônica, de preferência na nuvem, tá? Então o GED ele é um sistema que faz o gerenciamento de documentos. eletrônicos, tá? Então aprendemos o que é sistema de formação. Vimos que um sistema de formação nada mais é do que automatizar processos manuais. Ele veio para facilitar a vida nossa. Então não veio para substituir. Muitas pessoas falam, ah, as máquinas vão dominar o mundo. Não vai dominar o mundo, porque nós estamos operando o sistema. Nós precisamos entender que ele é o nosso aliado. E aí, esses sistemas são todos aliados. Só que cada um tem o seu respectivo objetivo. Aqui são soluções integradas. Eu vou ter uma análise de forma sistêmica de toda a empresa. Aqui eu vou verificar o relacionamento com o cliente. Por que, que o meu cliente está falando mal da minha empresa? O que, que eu tenho preciso fazer? Aonde que é o ponto de atenção? O SCM, a parte de logística, controle de estoque, baixa de produto. SAD é o sistema de apoio à decisão, vai me gerenciar vários tipos de relatórios. SIG, voltado para a parte financeira, que são as informações gerenciais e por Último GED, que seria documentos eletrônicos. Tudo bem? E para massificar nosso conhecimento, vamos responder questões. Essa questão foi para o cargo de administrador e ele cobra a seguinte questão, gente. Segundo a teoria de sistemas, as funções de um sistema independe de sua estrutura. Então, aqui, essa aqui está fácil. Ó. Segundo a teoria de sistemas, as funções de um sistema... Independem. Isso aqui está completamente equivocado. Porque um sistema nada mais é do que uma interrelação. Então ele sempre vai depender de um outro sistema. Até porque uma das premissas da teoria geral de sistemas é que ele é uma parte de um outro sistema. E se não tem o todo funcionando, logicamente que não vai funcionar. Então ele fala que aqui ele é independente e está errado justamente por essa questão. Tá? Por esse quesito, sempre vai depender. E aí, lembrando, tá, gente? Ele poderia colocar que independe da sua estrutura interna ou independe da sua estrutura externa. Ele depende dos dois, porque você tem que imaginar que o sistema ele vem para automatizar algum processo. E se o processo está sofrendo interferência externa ou interna, você tem que se adaptar a essa interferência. Então, percebam, depende sim, tudo bem? Próxima questão e essa questão foi deste ano de 2018. Ele cobra o seguinte: A teoria geral dos sistemas, TGS, que fundamenta a abordagem da gestão por processos, se caracteriza pela falta de interação com o meio ambiente. Espera aí. Ele se caracteriza pela falta de interação, e aí é com palavras diferentes, mas a ideia é a mesma do que a questão anterior. Gente, Teoria geral do sistema, você tem que lembrar sempre na hora da prova, é um conjunto de inter-relação de sistemas, sendo que um é parte do outro e sofre interferência, seja no ambiente externo, seja no ambiente interno, ou até mesmo do próprio sistema. Então, aqui ele fala que tem falta de interação. E, logicamente, que está errado, porque precisa, sim, da interação para que ele possa vir funcionar de forma correta. Tá? Bom, mais um tópico sobre teoria geral de sistemas, e isso alguns alunos que já visualizaram a disciplina de Direito Administrativo com o professor Luiz vão se deparar que já conseguem compreender de forma melhor. Quando você vai desenvolver um sistema computacional, você tem que identificar. Que tipo de sistema ele é? Se ele é estratégico, se ele é tático, se ele é operacional. Algumas bancas colocam o nome de tático ou gerencial, tá? Tático ou gerencial. E aí o que, que você precisa saber? Quando você vai desenvolver um sistema estratégico, você está pensando nas cabeças pensantes da empresa. No caso, diretores. Né, proprietários, ou se for um órgão público, superintendente, o secretário, o assessor, enfim, os caras que tomam a decisão, os caras que assinam né, o determinado documento. Agora, o tático e o gerencial são sistemas que, digamos assim, é aquele cara que ele é responsável por um setor, mas que ele é delegado, né, ele é subordinado a mais alguém. Então, um caso bem explícito aqui. Nós podemos falar que são sistemas voltados para a parte de gerência, para a parte de supervisão. Tá? Então, por exemplo, se eu estou fazendo gerenciamento de relacionamento de clientes, é uma gerência. Ah, eu quero saber tudo sobre a empresa. Então, não é um nível tático, é um nível estratégico. Quando eu foco em algo, e aí determinada gerência, é tático ou gerencial. E por último, nós temos o operacional, que algumas bancas também chamam de processamentos de sistemas transacionais, tá? O que são sistemas transacionais? É aquele que tem acesso direto ao cliente. Exemplo. Um ATM, para quem não sabe o que é um ATM, aquela máquina né? de sacar, depositar e transferir de um banco, ou aquela máquina que você faz a interação para pagamento né? de ticket de shopping, tudo aquilo é um sistema que tem acesso direto ao cliente. Então a gente fala que é um sistema operacional ou também pode falar um sistema de processamento transacional. Perfeito? É, o CESP está cobrando os editais, além dos tipos de sistema que você vai desenvolver, está cobrando também, gente, como é desenvolvido, quais são as fases. E aí, por isso, você precisa entender três personagens, tá? Nós temos três personagens que são responsáveis por desenvolver um sistema. E aí eu coloquei essa charge porque representa muito bem o programador. Quando alguém fala, por exemplo, quando eu falo que eu sou programador, normalmente a pessoa pensa que eu sou nerd, que eu sou antissocial, que eu não falo com ninguém. E aí, se você analisar bem a ideia, ele não está de toda forma erra, totalmente errado, digamos assim. Por quê? O analista de sistemas ele é responsável por ser o elo entre o cliente e o programador. Então, quando você vai desenvolver um sistema, você precisa de uma pessoa que vai lá no cliente e fala, olha, o que, que você quer? Ah, eu quero fazer isso, eu quero fazer aquilo, eu quero fazer isso, isso, isso. Este papel é o analista de sistemas. tá? E o analista de sistemas ele vai pegar toda essa ideia, todo esse esboço e vai passar para uma figura chamada de programador. E o programador, realmente, ele é um cara que fica numa sala fechada, que ele não tem acesso a ninguém. Que ele simplesmente pega esse documento com esboço e programa e passa por na lista de sistema novamente. Então, essa é a grande diferença. E lógico que os dois eles são subordinados ao gerente de projetos. Tá? Mas o que eu quero que vocês entendam? Se ficou difícil de compreender, imagina um engenheiro e um mestre de obras. Qual que é a função de um Engenheiro. Não é ele que vai lá e fala o que, que o senhor quer? Eu quero uma sala assim, assim, assado, com essa metragem, com essas configurações. Ele vai desenhar, que eu salvo engano é no AutoCAD, né, que a gente chama de planta baixa, agora não sei se estou correto, mas. É, só para vocês compreenderem a ideia, ele vai desenhar. Só que eu pergunto para vocês: é o um engenheiro que vai levantar as paredes da sala? É o um engenheiro que vai passar o cimento? Vai fazer o cimento? Vai levantar as colunas, as vigas de sustentação? Não. Ele simplesmente passa a documentação para o mestre de obras e este sim é responsável por levantar. Então aqui eu tenho o engenheiro. Fictício, só para facilitar o entendimento. E aqui eu tenho um mestre de obras, porque esse, essa pessoa faz o projeto e essa pessoa desenvolve o projeto. E esse cara gerencia. Tudo bem? Seguindo esse conceito, já que você aprendeu sobre as figuras, vamos aprender também sobre as suas respectivas fases, tá, gente? Então, quando você vai desenvolver o um sistema, você trabalha com algumas fases e essas fases você precisa saber porque está caindo no teu concurso. A primeira fase que você trabalha quando vai desenvolver um sistema é a viabilidade. E se você lembrar sempre a nossa mãe fala, ah, meu filho, não compensa, não é viável fazer isso, não é compensa, não compensa fazer aquilo. O que, que seria a viabilidade? Você vai fazer uma pré-análise, se compensa ou não. E essa pré-análise na área computacional, digamos na área de desenvolvimento de software, nós temos a viabilidade econômica e nós temos a viabilidade técnica. Tá? E pegando o mesmo gancho da área de construção civil, que é algo mais fácil, é algo que você já está acostumado a lidar, quando eu tenho a viabilidade econômica, eu faço o seguinte: eu pego um software, será que compensa melhorar esse software? Fazer uma manutenção nele ou construir um do zero. Né? E aqui, quando eu pego um software e vou melhorar ele, nós falamos que é econômica. Né? Que em tese vai sair mais barato. Só que ele nunca vai atender todas as necessidades. E aí, aí a técnica é aquela que a construção é do zero. Você cria um novo sistema do início. E aí, para ficar mais fácil, você tem uma casa. E aí essa casa você comprou ela. Logicamente que essa casa nunca vai ser a casa dos seus sonhos. Mesmo que você melhore ela, destrua uma parte, cria outra, nunca vai ser a mesma coisa. Sem falar que uma vez você pode destruir uma sala para criar, por exemplo, sei lá, um closet, pode sofrer uma interferência, um problema de encanamento, é a mesma coisa. Eu faço uma alteração no código-fonte do sistema, pode impactar na parte de relatórios, pode parar de funcionar. Sabe por quê? Porque não foi você que desenvolveu o sistema correto? E quando você constrói do zero, você sabe aonde está a parte de tomada, aonde está a parte do encanamento da casa, ah, eu sei como foi feito o código fonte, como foi definida as classes, como é que foi gerado o relatório, como foi criado o banco de dados. Então você consegue ter uma autonomia maior. Ok? Depois que você sai da, da fase de viabilidade, você vai para a fase de análise. A fase de análise você parte do princípio bom, eu já sei o que eu quero, eu quero construir um sistema, eu já sei o que eu quero, eu quero comprar um lote, e vou construir uma casa. Então a fase de análise é isso e ela também é comumente chamada de levantamento levantamento de requisitos. Tá? E esse assunto é importante demais. Tá? Na fase de análise, você vai levantar os requisitos. Professor, o que, que seria. Deixa eu pegar um canetão preto aqui. Requisitos. Requisitos nada mais é do que as funcionalidades. As funcionalidades que um sistema vai ter que ter. Tá? Então, preste atenção: na fase de análise, eu vou definir o que eu quero. Por exemplo, se eu fosse pegar uma área de construção civil, eu vou construir a casa, já defini isso. Na fase de análise seria o seguinte: Bom, a minha casa vai ter quantos quartos? A minha casa vai ter quantas salas? A minha casa vai ter banheiro? Vai ter edícula? Vai ter piscina? Então eu já começo a definir todas as funcionalidades. E pegando este gancho para a parte de sistema, é como se eu falasse da seguinte maneira, gente, ó: o meu sistema vai ter leitor biométrico, vai ter relatório de cliente, relatório de funcionário, relatório de categoria, vai funcionar em dispositivos mobile, vai funcionar o web, vai funcionar desktop, vai funcionar através de narrador. Então percebam, todas essas coisas que eu acabei de citar para vocês são chamados de requisitos. E esses requisitos são funcionalidades. E aí tem dois requisitos que caem no teu concurso, tá? Vou até colocar um slide branco aqui, que é o requisito funcional e o requisito não funcional. Aí o CES vai falar o seguinte: o requisito funcional é aquele que funciona e o requisito não funcional é aquele que não funciona. Verdadeiro ou falso? Logicamente que é falso, gente. O nome não tem nada a ver se funciona ou não funciona. A ideia é o seguinte: funcional são todos os requisitos que são obrigatórios, gente. Obrigatório. São aqueles requisitos que, se não tiver ele, não vai funcionar. Por exemplo, imagine um carro, tá? Eu tenho as rodas, tudo bem as rodas. Até o presente momento, né, vai que os carros começam a voar daqui a uns dias. Mas pensando neste ano de 2018, as rodas, né? Digo, o pneu incluso tudo. Se eu tirar as rodas, o carro vai se movimentar? Não. Então, essas rodas de um carro é chamado de requisito funcional, tudo bem? E o requisito não funcional não é que ele, ele é obrigatório, mas se tiver, a ideia é que vai agregar valor como se fosse um acessório. Pensa num carro, gente. Eu falei que as rodas são requisitos funcionais. O combustível é um requisito funcional. O volante é um requisito funcional. O freio, o acelerador são requisitos funcionais. Agora, o ar-condicionado é requisito funcional? Aí eu vou fazer uma piadinha que o pessoal faz com Cuiabana. Né? Se foi em Cuiabá, é assim, porque ninguém aguenta ficar em 40 graus. Mas, em tese, em tese não é um requisito funcional o ar-condicionado. Mas, para facilitar, para não ficar só na pegadinha. Pensem no vidro elétrico. Eu sou obrigado a ter vidro elétrico? Não. Sensor de estacionamento? Não. Câmera de ré? Piorou. Então, tudo que não é obrigatório, mas que agrega valor ao sistema, nós chamamos de requisitos não funcionais. Então, não vem com a ideia que um funciona e o outro não funciona. Os dois vão funcionar, só que um é obrigado para o sistema funcionar e o outro não. Agora, partindo do princípio, porque o CESP, por exemplo, vai te cobrar... Eu sou obrigado num sistema a ter leitores biométricos, gente, leitor de digital, leitor facial, de voz, né, geometria palmar. Não, eu preciso que tenha um módulo de segurança, mas não necessariamente eu preciso que seja, tá, um leitor biométrico. Então esse leitor biométrico, em tese, seria um requisito não funcional. Agora, se eu estou fazendo um sistema para uma loja Tá? Seja qualquer tipo de loja, loja de roupa, pet shop, mercado, padaria, enfim, um comércio eletrônico. Eu preciso ter cadastro de clientes, lógico que eu preciso ter cadastro de cliente Porque como que eu emitir um cupom fiscal? Como que eu emitir uma nota fiscal se eu não tenho as informações do meu cliente? Então conseguiram perceber a ideia? Então, essa que é a ideia quando se fala na análise. A análise é o levantamento de requisitos, na qual os requisitos são funcionalidades, e essas funcionalidades podem ser duas: funcional e não funcional. Requisito funcional Obrigatório. Ele precisa existir para que o sistema funcione. Requisito não funcional. Ele não precisa existir. Mas, se existir, ele vai agregar valor para o meu sistema. Tudo bem? E aí, vamos retornar agora para a fase de projeto. Né? E o projeto é o seguinte, gente. O que seria a fase de projeto na parte de análise, tá? A parte de análise você vai levantar o que precisa ser feito, o que não precisa ser feito. Então até aqui, gente, eu tenho um esboço. Tem pessoas que costumam falar que é rascunho, tá ok? Mas a partir do projeto eu vou documentar, tá? Eu vou documentar e essa documentação ela é feita através de uma linguagem. E essa linguagem se chama UML. O ML significa linguagem de modelagem unificada, na qual o analista de sistemas ele pode escrever o sistema vai fazer isso, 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 isso. Ou ele pode diagramar, né, fazer através de diagramas o que, que o sistema vai fazer. Ah, eu não preciso, vocês não precisam, tá? Aprender todos os diagramas. Mas você precisa entender isso. Que na fase de projeto você vai escrever. E não necessariamente eu preciso escrever somente texto. Eu posso fazer através de diagramas. E aí é algo importante. Se eu estou desenvolvendo um sistema é, aqui no Rio de Janeiro, e se eu for transferido para os Estados Unidos, eu vou precisar aprender um outro tipo de linguagem? Não. A UML é internacional, é como se fosse a língua universal que é o inglês no caso. Se eu sei falar inglês fluente, eu consigo ir para qualquer lugar do mundo. Se eu consigo programar ou fazer uma análise ou levantamento de requisitos utilizando a UML, não importa se eu estou em Cuiabá, Brasília, Rio de Janeiro, Salvador, enfim, qualquer lugar que eu esteja, tá? Eu vou conseguir realizar as minhas operações, o meu desenvolvimento, beleza? Então projeto, né? Projeto vai documentar. Lembrando, gente, que essas três partes aqui, a pessoa que é responsável por fazer isso é o AS. E quem é o AS? O analista de sistema, tá? Depois que você documentou, aí você vai passar o bastão para um cara chamado programador. O programador é aquele cara, lembra da Charge, que fica interno, que vai levantar o código fonte. E aí o que, que acontece? Ele vai desenvolver tudo que você escreveu. Então o programador ele vai construir o sistema. Ele vai construir o sistema. E aí quando ele levanta o sistema, gente, você precisa testar, tá? Porque até então ele é um protótipo. Protótipo. E o que é um protótipo? É uma, uma versão, de, digamos, beta, uma versão que está em teste. E quem faz o teste não é o programador, tá, gente? Quem faz o teste é o AS. Sabe por que é o AS que faz o teste? Não foi o analista de sistemas que foi visitar o cliente e falar olha, João, o que, que você quer que o sistema faça? Então, por que, que ele que tem que fazer o teste? Porque o programador ele não tem a visão que o cliente tem. Porque, às vezes, o que o programador pensa ser correto não é o que foi solicitado. Então, é o analista de sistemas que tem que resolver. Um exemplo bem clássico para você tirar todas as dúvidas dessa parte de desenvolvimento de software, imagine só. É, em cuiabá nós temos um viaduto na frente do na, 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 no, próximo de um shopping aqui center na qual foi feito errado Digamos que quem fez a estrutura a base errada foi o mestre de obras ok mas o engenheiro ele é responsável civil e técnico na verdade nem sei se essa palavra está correta mas acho que ele é responsável técnico pelaquela obra. Certo? Se ele é responsável por aquela obra, ele tinha que falar, olha, tá errado, cidadão. Tem que refazer isso. Mas não. Ele falou que tá tudo ok e entregou a obra. E aí tiveram que gastar novamente para refazer essa obra. Aí eu te pergunto: quem foi o errado na questão? Foi o mestre de obras ou foi o engenheiro? Lógico que foi o engenheiro. Porque ele tem que desenvolver o projeto, ele tem que analisar o projeto e ele tem que monitorar a fase de construção desse projeto. Então, o analista de sistemas é ele que faz o teste do seu respectivo. Protótipo. Se o sistema for homologado, e o que, que seria essa palavra de homologação? Você fala: olha, programador, tá ok o seu sistema, vamos liberar para o cliente. Se você faz isso, a responsabilidade é toda sua. É você que faz a assinatura. Constatando que tudo está funcionando. Então, nessa fase de teste, na fase, nessa fase de protótipo, pode acontecer de ficar trocando figurinhas o, o analista, programador, programador, analista. Eu trabalhei durante dois anos como analista de sistemas, então existiam sistemas que a gente testava 100 vezes e tem que testar tudo mesmo, gente. Sabe por quê? Você entrega um sistema para o cliente não funcionando, acabou. Acabou a sua credibilidade. Nunca mais você vai conseguir né, é, pegar uma empresa grande ou até você, para levantar novamente a sua moral e a sua credibilidade no mercado, você vai à falência. Tá ok? Então, essas duas fases que são importantíssimas. Tudo bem? Bom, uma vez que o analista de sistemas fez todos os testes com protótipos e falou, tá ok, nós vamos para a fase de implantação. E implantação. Nada mais é do que você instalar o software, né, o aplicativo, o sistema no cliente. Tudo bem? Uma vez que o sistema foi instalado, você vai dar os treinamentos e, logicamente, que o sistema vai entrar em operação e manutenção. Todo e qualquer sistema, seja ela web, seja ele desktop, seja ele embarcado, tem que passar por todas essas fases aqui, tá gente? Então você tem que fazer a viabilidade. O que é a viabilidade? Eu vou verificar se compensa ou não. Se compensa pegar um software pronto e melhorar, ou se construir do zero. Na hora que eu decidi, e lembre, sempre a parte técnica vai ser melhor, porque você vai construir o um sistema do zero, então vai atender todas as suas necessidades. Uma vez que eu defini isso, vou para a parte de análise. A parte de análise, levantamento de requisitos. E o que, que é levantamento de requisitos? Levantamento de requisitos nada mais é do que você elencar todas as funcionalidades do sistema. Você elencou as funcionalidades do sistema, você vai implementar, né? Você vai na verdade, perdão, gente. Depois que você levantou todas as funcionalidades do sistema, antes de implementar, você precisa documentar. Você documentou o projeto, né? o que é documentar? Você escrever, e quando você escreve, você utiliza uma linguagem na qual se chama UML, linguagem de modelagem unificada, aí sim você passa para a implementação. E essa fase. Aqui é muito importante, porque a implementação quem é responsável é o programador, porque ele é ele que levanta, é ele que constrói o sistema. Depois que ele desenvolveu a versão, essa versão é chamada de protótipo, na qual vai ser testada pelo analista de sistemas. O analista de sistemas não concordou, volta para o programador e aí fica um ciclo viciante, até que o analista de sistemas dá a sua homologação. O programador, parabéns, tá tudo ok, vamos homologar. Homologou, vai para a implantação, implantação vai instalar no cliente, depois você treina os usuários e, logicamente, que o sistema vai entrar em operação e manutenção. Então, essas são todas as fases quando se trata sobre desenvolvimento de software, tá? E continuando a parte de desenvolvimento de software, existe um tópico que alguns editais estão cobrando, que é a parte do API. Tá? API nada mais é que a interface de programação de aplicação. Tá? O que, que a API faz? Ela é como se fosse uma camada tá? que permite que você interaja com uma determinada função de um sistema. Tá? Então a API, essa interface é uma camada que permite a construção de uma aplicação, permite a utilização de uma maneira de você utilizar um software. Um exemplo clássico, gente, é o Google Maps. O Google Maps é uma API do Google, na qual você pode colocar essa API Dentro do seu site, dentro do seu aplicativo mobile, na qual o cara pode ter a localização geográfica utilizando essa API. Então perceba, a API é uma interface, é um programa em si que executa determinada coisa, que pode ser utilizada via web, via mobile, e na qual você pode também, por exemplo, ah, eu posso pegar a API do Google e posso personalizar? Pode. Eu posso pegar uma API e tal e posso personalizar? pode. Então, a API ela permite essa interface, ela permite que você Consiga, né? Modular e ela interliga funções em um site, exemplos de busca de imagens, notícias, artigos, entre outras coisas, tá? Notificações, então é muito interessante, tá? Por exemplo, os feeds também pode ser um exemplo de API que faz a parte de notificação de novas notícias e assim por diante. Outra coisa que é importante salientar que está caindo nos concursos é a palavra meta dados. E aí essa frase aqui é mágica, nunca mais você vai esquecer. O que é metadados? Metadados nada mais é do que dados sobre dados. E aí você fala assim: "Professor, fiquei confuso pra caramba, minha cabeça tá saindo até fumaça, né?" Então, respira. O que, que acontece? Eu não falei para vocês, eu não citei para vocês que sistema armazena dados? Falei, não falei? E o que, que acontece? Um dado, gente, ele não é igual. Por exemplo, eu posso armazenar um dado, se você viu a aula de programação, como texto, eu posso armazenar um dado como valores inteiros ou valores reais ou valores booleanos, que são valores lógicos, verdadeiro ou falso. Eu posso colocar imagem, eu posso colocar áudio. E aí eu te pergunto, essas imagens, esses dados são iguais se comparado a um texto? Não. Então, a estrutura que descreve como vai ser armazenado esses dados são chamados de metadados. Por isso que eu coloquei aqui, ó, metadados nada mais é do que dados sobre os dados. Então significa que eu vou armazenar, mas eu preciso de uma estrutura. Tudo bem? Então, toda vez que ele referenciar ou perguntar para vocês ah, o que, que é metadados, é a estrutura na qual eu vou armazenar uma determinada informação. É a estrutura na qual eu vou armazenar? Dados. Perfeito? E aí, vamos responder questões para massificar nosso conhecimento. Primeira questão, né? Dessa vez foi no Mac, ele pergunta o seguinte: julgue o item a seguir relativo à engenharia de requisitos. né Engenharia de requisitos, ele fala o seguinte: em determinados casos, os requisitos funcionais, lembre-se o que é requisitos funcionais, descreve o que o sistema não deve fazer é, parece ser até piada né gente requisito funcional é justamente o inverso é o que descreve o que o sistema tem que fazer e mesmo que se eu colocasse aqui requisitos não funcionais, ele não vai descrever o que não deve fazer, ele vai descrever o que pode ser feito, o que pode agregar valor, mas não, pelo amor de Deus, não está errado. Requisitos funcionais é o que fala: ó, o sistema vai fazer isso, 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 tudo bem? Então, completamente equivocada essa questão, tá? Vamos para o próximo. Dessa vez, o Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Norte. Para o cargo de assessor, ele fala o seguinte: no que se refere à engenharia de software, aos modelos de ciclo de vida e aos requisitos funcionais e não funcionais, julgue o item a seguir. A prototipagem, técnica que serve de complemento à análise de requisitos, é a construção de protótipos, considerando o. Um esboço da parte do sistema é isso aí, gente. Lembre-se: o que é um protótipo? Nada mais é do que uma versão beta, nada mais é do que um molde para você testar se as funcionalidades estão funcionando. Então, isso aqui está corretíssimo, porque tudo na vida você tem que testar. Você não vai criar e vai falar: oh, pode liberar para o cliente que vai funcionar jamais. Já pensou? teve até um vídeo, um vídeo, né, que o cara não testou e já mandou pro cliente vender. Chegou lá a primeira vez que o cliente foi utilizar não funcionou. Acabou com a carreira da empresa. Então, tudo na vida tem que se testar, independente se for software, se for hardware, se for equipamento. Então, a prototipagem nada mais é do que esse teste, né, que esse esboço para verificar se o rascunho está OK. Então, corretíssima. Próxima questão, dessa vez foi a BIM deste ano de 2018. Olha que legal. Ele fala o seguinte: julgue o item seguinte no que se refere às políticas de acesso aos documentos de arquivo, às ontologias e aos metadados. Os metadados são dados utilizados para a criação e o uso de documentos em sistemas informatizados. Ótimo. Indisponíveis aos usuários. Peraí, gente, indisponíveis não dá, né? Por que, que eu falo que não dá? Metadados não é a estrutura do dado que você vai armazenar. Se eu não falo para você o seguinte, ó, esse campo você vai armazenar texto? Ou você vai adivinhar que eu quero que você armazene texto? Não, eu tenho que induzir ao erro. Eu tenho que ser transparente. O usuário tem que ser acessível. A que tipo de informação ele quer? É como se ele fosse o seguinte: eu faço uma entrevista de emprego e falo o seguinte: vem preparado para tudo. Poxa, quais são os assuntos que o cara vai saber? O quais são os assuntos que podem cair na prova? Eu tenho que falar, ó, vai cair informática básica, vai cair o Excel, o Word, o PowerPoint. Então percebam, é a mesma coisa. Aqui não é indisponível, ele tem que ser acessível. Então essa questão ela está errada, tudo bem? E assim, gente, nós finalizamos mais uma aula, espero que vocês tenham gostado, realmente uma aula técnica, tá? É Infelizmente, as bancas estão cobrando neste ano 2018. Você entendeu o conceito de teoria geral do sistema envolvendo a parte computacional e perguntando o que é sistema, quais são os tipos de sistema e como é desenvolvido esse sistema. Tudo bem? Então, avalie a nossa aula e a gente se vê até breve. Bons estudos e ótima semana, gente. Até mais.